Boa tarde, sean todos bienvenidos a la sesión 32 del seminario DDPI Matemática Aplicada. El día de hoy tenemos dos grandes pesquisadores muy fuertes de aquí de Brasil, el profesor Abimael Lula, del Laboratorio Nacional de Computación Científica, y la profesora Marcia Federson, de la Universidad de São Paulo, San Carlos. Para presentar al profesor Abimael Lula, paso la palabra a Sandra Malta. Adelante, Sandra, por favor. Boa tarde, meus colegas, todos e todas aqui hoje à tarde, mais uma sessão, né? E é um grande prazer para mim, em primeiro lugar, quero agradecer ao Abimael por ter aceitado o nosso convite, estar aqui nesse seminário, né? Já há 2 anos estamos fazendo, e um grande prazer para mim apresentá-lo, né? Então, o professor Abimael Fernando Dourado Lula, professor Abimael Lula, ele é um baiano de Irecê, né, que fez engenharia civil na UF, Universidade Federal da Bahia, fez mestrado e doutorado na UFRJ e depois foi para Stanford fazer o pós-doutorado dele. Ele é um pesquisador titular do NCC, o Laboratório Nacional de Computação Científica, desde antes do LNCC ser LNCC, quando ainda era o Laboratório de Cálculo, lá do CBPF. O Abimael, ele também é pesquisador com a do CNPq há mais de 25 anos, pelo menos. Ele é referência nacional e internacional na área de análise numérica e de simulação computacional. E ele já orientou muito mais aí de 35 pessoas entre mestrado e doutorado, inclusive foi o meu orientador doutorado. Então, é um grande prazer para mim estar aqui hoje apresentando ele para essa comunidade aqui do nosso seminário. Muito obrigado, Abimael. O palco é seu. Obrigado. Estão me ouvindo bem? Sim. Ok. Obrigado, Sandra. Obrigado, Juan. O prazer é meu de estar aqui hoje participando dessa iniciativa que eu considero muito importante, né, de manter o contato mesmo nesse período de isolamento. Agradeço as palavras elogiosas do Juan e da Sandra. Até conheço esse personagem, mas a minha avaliação não é tão positiva quanto a de vocês. Mas agradeço e aceito com satisfação essas palavras de carinho. Eu vou, então, hoje apresentar mestre de elementos finitos aplicados ao problema de Biot. O problema de Biot está presente nas áreas de engenharia, particularmente em mecânica dos solos, foi aí que começou o modelo de Biot. Ele visa justamente a descrever, olhando pelo lado do engenheiro de mecânica dos solos, as tensões no interior de um corpo poroso saturado por um fluido, água, normalmente. No outro lado, olhando mais pela visão de Darcy, o que se busca é descrever o escoamento de um fluido no meio esporoso. Essa visão interessa mais a áreas de extração de petróleo, né? E a primeira, que eu me referi mais à área de mecânica dos solos ou fundações, engenharia de fundações. Recentemente, esse modelo tem sido aplicado muito a problemas de saúde, biologia, medicina, bioengenharia. Eu vou dar um exemplo de um desastre que aconteceu na cidade de Maceió, onde tem a ver com esse problema. Foi descoberta uma jazida imensa e bastante atrativa do ponto de vista econômico numa bela praia de Maceió, que é essa aí. E essa foto mostra o início do projeto de exploração de salgema pela atual Braskem. Passaram por várias companhias. E houve abertura de inúmeros poços, né, e bombeamento e recuperação desse sal, que tem bastante interesse econômico. E isso provocou um verdadeiro desastre, chegando até mesmo a produzir terremoto na cidade de Maceió. Sobrou para quem? Né? Para os moradores desta região. Não só este, mas praticamente vários bairros foram praticamente estão sendo abandonados porque foram destruídos
foi um problema que o solo começou a solapar e, como eu disse, chegou a produzir terremotos. Bom, o projeto foi descontinuado, a Braskem não mais explora essa jazida e o problema ficou com a população. Na área de pré-sal, por exemplo, o petróleo, ainda não temos problemas tão críticos assim de desastres. É mais recente. Há uma questão aqui que pode ser considerada que interessa bastante a engenharia de petróleo, que, de um lado, do lado esquerdo, uma rocha carbonática, que é típica, que é análoga à rocha de pré-sal, que é uma rocha toda fraturada e, portanto, favorece o processo de extração. Além dos poros, tem fraturas. Já do lado esquerdo é a rocha mais tradicional, onde tem uma arenito e não há tanta fratura. E quando chega em situações em que vai se fazer, por exemplo, exploração do shale gas, que a rocha é muito pouco porosa, inicia-se um processo de fraturamento. E aí é onde está o grande desastre, particularmente no caso dos Estados Unidos, tem produzido desastres extraordinários. Esse fraturamento de rocha é bastante antigo. Ele existe desde o século XIX. Antes era feito através de dinamites. Atualmente é mais grave porque é feito através de água com elementos químicos ou compostos químicos que poluem o meio ambiente. E a gente tem visto até, digamos, imagens de água pegando fogo, por exemplo. Bom, mas isso não é um problema, não podemos culpar Bio, nem muito menos Darcy, por esse problema. Nós vamos falar do problema matemático e do modelo matemático e dos métodos de resolução desse problema de Bio. Eu vou primeiro apresentar métodos de Galerkin contínuo e depois métodos híbridos. E, ao final, fazer alguns comentários sobre a alternativa que nós estamos propondo, que é a utilização de métodos híbridos. O modelo matemático ele é descrito por, basicamente, dois problemas. O problema da elasticidade linear, no caso, é o modelo mais simples, porque esse problema pode ser bem mais complexo. Por exemplo, o problema do caso de rochas fraturadas, vazios, envolve uma complexidade muito maior. Aqui estamos admitindo apenas uma rocha porosa, né? E a ideia é determinar o campo de tensões, que no caso aqui, como você pode ver, tem a parte elástica, que está governada aqui pela lei de Hooke, e a parte de pressão no interior do poro que contribui para o equilíbrio, né, do meio. Então, o fenômeno que está em jogo aqui, se eu retiro água, eu retiro essa parte, há uma rearrumação, um desequilíbrio e surgem esses problemas que eu me referi, no caso, por exemplo, do salgema ou de bombeamento de água ou problemas com fundações, etc. e tal. Então, é o problema da elasticidade acoplado com o escoamento de Darcy através desse termo que está aqui. A pressão de um lado e o divergente da velocidade do outro. Esse coeficiente de Biot, que varia de material para material, nós vamos fazer igual a 1, que é um valor razoável para ele em muitas rochas. Solo, por exemplo, ele está próximo mesmo de 1. Bom, a formulação que nós vamos considerar é uma formulação em primal, como se chama, modelo de deslocamento para o problema de elasticidade. Como eu fiz o alfa igual a 1, aqui aparece então já só exclusivamente o campo de deslocamento acoplado com esse campo da pressão, que é a pressão que eu chamo de Darcy, né? E esse é o modelo de Darcy que está afetado aqui por este dividir um ponto. Com condições de contorno, vamos admitir as mais simples. Para fixar a ideia, suponhamos que fossem condições homogêneas em todo para facilitar a compreensão. A dificuldade do ponto de vista matemático começa a surgir aqui porque as condições iniciais implicam em
divergente de U em zero igual a zero. Então, quando nós formulamos o problema, nós vamos ter a seguinte situação. Vamos ver qual seria a forma fraca desse problema nos espaços adequados. O subespaço de H1, que H1, estou tratando problema bidimensional, seria o H1, cartesiano H1, e que seria H1 com condições de controle. Bom, então eu tenho a equação descrita aqui, o sistema, né? Velocidade mais o de Darcy, para cada instante de tempo, e com essa condição inicial, que é um problema de Stokes. Então, o que, que ocorre? No problema de Stokes, a pressão está em L2. Aqui, não. Aqui, a pressão está em H1. Então, para um T maior do que zero, qualquer que seja, há um salto, ou a pressão sai de L2 e cai em H1. Isso, como nós vamos ver, vai dar origem a uma solução com camadas limite no tempo. E a principal dificuldade está aqui, nessa condição, no instante inicial, o que produz soluções oscilatórias, principalmente para pressão. A questão de existência e unicidade de solução desse problema foi estudada por Zenisek, em 1984, e ele basicamente usou o modelo, ou a discretização de Darcy e Euler, do tempo, e fez o limite, quando esses delta T vai a zero e H vai para zero, e mostra que nesse limite esse problema corresponde ao anterior. Essa foi a estratégia de análise que ele utilizou. Há certamente muitos outros trabalhos mais recentes sobre a questão da existência e unicidade de solução desse problema. A questão que eu me referi de comportamento assintótico, ou de comportamento da solução com o tempo, está aqui expressa por essas equações. Ou seja, as derivadas no tempo da equação, da solução, na norma H1, tanto para deslocamento como para pressão, são dependentes, né, do tempo. Aí a camada limite que eu me referi. Quer dizer, há uma variação brusca, né, nessas quantidades quando T sai de zero para um valor qualquer. Em T igual a zero, forma, isso aqui estaria indefinido, né? Mas isso é um resultado que indica exatamente essa... É típico desses problemas parabólicos, condições de contorno, condições iniciais irregulares, né? Já para a pressão, a estimativa em L2 da pressão é essa que está aqui, mas depende, essa estimativa foi obtida a partir desta condição de ínfimo sub. O que nos faz pensar que, quando nós aproximarmos esse problema por métodos que atendam ou não essa condição, a gente vai ter comportamentos assintóticos diferentes. Em normas de ordem mais alta, né, ordens superiores, eu teria esse tipo de generalização desse resultado. Bom, para esse problema, acho que eu passei mais do que... Né, do que não. Aqui. Vamos aproximar, então, esse problema por elementos finitos, usando, num primeiro momento, um método estável, que é o método Taylor-Wood, que basicamente, estou aproximando para o Galerco contínuo, basicamente, o deslocamento é uma ordem a mais que a pressão, e os ambos os campos são aproximados de forma contínua. Então, esse seria o problema. Neste caso, aquela condição de ínfimo sub é satisfeita para essa escolha, isso é demonstrado. E aquela condição de ínfimo sub é satisfeita, então a gente deve ter um comportamento similar àquele do problema contínuo.
esse estudo foi feito inicialmente por Márcio Murado e por mim, em 1992, onde nós fizemos a análise numérica desse problema. A análise numérica desse problema parabólico segue aquela estratégia clássica de sempre, que foi muito bem desenvolvida por Tomé, que inclusive trabalhou conosco nesse comportamento assintótico dessas soluções. Então, a análise numérica basicamente é feita a partir de uma projeção elíptica, que é calculada instantaneamente, em cada instante de tempo fixo. Depois, você consegue estimar a projeção elíptica. É interessante observar o seguinte, que como estamos tomando uma ordem a menos para a pressão em relação ao deslocamento, estimativas em L2 para o deslocamento não serão ótimas. Eu não vou ter estimativa aqui da ordem de HK mais 1 para o deslocamento em L2, porque o problema está acoplado, a própria projeção elíptica está acoplado com a equação da pressão de Darcy, que está uma ordem a menos. Então, na verdade, em L2 eu teria que ter essa mesma estimativa, essa mesma ordem de HK. Diferentemente do que acontece com o problema de Stokes, quando você demonstra taxa ótima de convergência para a velocidade em L2. Aqui não é possível. Bom, basicamente, o que eu estou lembrando aqui é que essas estimativas são corretas, mas é preciso lembrar que essas normas dependem do tempo, como está colocado aqui. Então, se eu for fazer, e eu vou apresentar resultado numérico, em que a solução não tem essa camada limite, então esses resultados são observados, essas taxas são observadas. Mas em problemas em que ocorre essa queda brusca, né, ou essa variação brusca, né, dessa camada limite para um T próximo de zero, eu teria que levar em conta essas dependências do tempo, né, que não são suaves. Bom, para esse problema, então, junto com o Tomé, nós fizemos um estudo do comportamento assintótico do problema aproximado. Primeiro, considerando K igual a L mais 1, maior ou igual que 2, ou seja, é um elemento Taylor 1. E depois, fizemos K igual a L. Observe que as estimativas são de natureza diferente. Aqui, a camada limite no tempo é ainda mais sharp, é ainda mais brusca, né, do que no caso dos elementos de Taylor-Wood, que atendem àquela condição de infisup, portanto, podemos dizer que seria uma aproximação estável. Né. É interessante observar que essa instabilidade ela se corrige com o tempo, uma coisa parecida com aquela regularização parabólica que é tão comum, né, nos problemas parabólicos, embora esse seja um problema degenerado, parabólico degenerado, mas isso ocorre também. Para ter suficientemente grande, essas estimativas ótimas serão obtidas para 1 em L2, por esse método instável, mas não por este, porque este tem um acoplamento com a pressão, que é um grau a menos. Muito bem. Agora nós vamos também tratar de uma situação para lidar melhor com essa questão da incompressibilidade, usando uma formulação que envolve três campos. Criamos uma pressão extra aqui, isso é bastante comum, que corresponde à parte elástica, né? Seria a pressão hidrostática, mas associada à parte elástica. E aqui a parte de Darcy. Então, o meu sistema passou a ser escrito desta maneira. As condições iniciais continuam sendo a mesma dificuldade. Bom, neste caso, nós vamos. De agora em diante, o que eu vou tratar tem muito a ver com o trabalho de mestrado do aluno Ismael Ledoino, que foi basicamente o seguinte: a gente gostaria de examinar
o comportamento desta formulação quando eu faço uma discretização de Euler implícito e uso apenas um passo, que é o primeiro passo onde esse problema vai se manifestar. Então, eu vou considerar uma discretização de Euler implícito e vou estudar como se fosse um problema estacionário o primeiro passo deste método. Então, na verdade, eu vou resolver este problema aqui misto, que envolve três campos agora, que é o campo de deslocamento, essa pressão, vamos chamar hidrostática, e essa pressão de Darcy, ou a pressão do meio poroso. Bom, agora nós vamos mudar para métodos híbridos. Então, o que vamos fazer é, em vez de aproximar o galé contínuo, nós vamos aproximar por métodos híbridos, que consiste em fazer aproximações independentes em cada elemento. Então, não há nenhuma comunicação direta, né, dos graus de liberdade definidos em um elemento com qualquer outro elemento. Essa comunicação é só indireta através das arestas, onde serão introduzidas novas variáveis, que são os multiplicadores do Lagrange. Bom, e os multiplicadores, então, há uma necessidade de fazer algumas definições rápidas aqui, são variáveis adicionais que são criadas nas arestas. Vou chamar de um chapéu o multiplicador associado à parte da elasticidade e o p-chapéu à parte de Darcy. São variáveis que estão definidas unicamente nas arestas. Então, ele tem um valor único. Note que o traço da função que está definido neste elemento, nesta aresta, é diferente do traço do que vem do outro lado. Mas ambos são identificáveis matematicamente com o multiplicador, que foi escolhido de propósito aqui para facilitar a condensação estática, que nós vamos ver o que é, tornar os problemas localmente resolvíveis, né? É a melhor estratégia seria essa, de escolher o multiplicador como sendo associado ao traço das variáveis que estão definidas nos elementos, as variáveis primárias. Então, você pega o domínio, particiona a união desses domínios, a gente vai chamar de tal, H, define-se arestas, arestas interiores, arestas de fronteira. Nessas arestas, a gente vai definir quantidades únicas, que são médias, para variáveis escalares, e salto. Em geral, salto de uma variável escalar é definido como esse vetor que está aqui. Mais e menos seria o traço do Q, né? A esquerda e a direita, do elemento que está de um lado, ou embaixo e em cima, do elemento que está de um lado com o vizinho. E para funções vetoriais, do mesmo modo, você tem médias, saltos, que são, no caso aqui, escalares, saltos tensoriais, e na fronteira, eventualmente, se faz definições específicas onde o salto é o valor, o próprio valor na fronteira, no vizinho. Bom, para os espaços de funções quebradas que serão definidos, não há, né, uma das vantagens dos métodos híbridos e dos métodos galegos contínuos é que você não precisa necessariamente fazer qualquer mapeamento. Eu tenho a impressão que os primeiros métodos híbridos que surgiram nos anos 60 tinham exatamente esse objetivo. Não se sabia claramente ainda como criar aproximações C0 em elementos quadriláteros, quaisquer, por exemplo. Então, se imaginou uma forma de desenvolver métodos híbridos, chamados, então, esse nome continua até hoje, em que as aproximações fossem independentes de um elemento para outro e as condições de interface ou de continuidade fossem impostas pela formulação variacional através do justificador de Lagrange. Então, esse é um dos aspectos positivos desse tipo de abordagem. Não há necessidade de mapeamento.
você pode usar variáveis ou monômios, um XY diretamente, não há necessidade de criar bases lagrangianas. Então, definem-se aqui espaços para deslocamento, para as pressões e para os multiplicadores adequados, adequadamente definidos. Bom, agora, como é que construímos a formulação? Vou dar uma ideia rápida. O que que fazemos? Olhamos a equação sendo satisfeita em cada elemento, independentemente. Então, é o mesmo sistema, só que estou considerando apenas nos elementos. Mas condições de contorno. Obviamente, isso não define um problema. Nós temos que agregar mais coisas. Vamos agregar as condições de interface. Então, o problema é, então, definido em cada elemento, mas impõe-se não sobre o espaço, mas sobre a aproximação ou sobre a função que se candidata a ser solução, as condições, por exemplo, de que o salto de um seja zero. Isso é continuidade. Equilíbrio de tensões. Esse equilíbrio está dito aqui simplesmente o seguinte, que o salto da tensão na aresta tem que ser nulo. No caso nosso, a tensão tem, além dessa parte elástica, tem essa parte aqui hidrostática e essa aqui que vem de Darcy. Como eu já vou dizer aqui na parte do problema de Darcy, que o salto de P é zero, então essa condição pode ser restrita a esta. Está aqui. Esse já está contado aqui. Muito bem. Como então se constrói essa formulação? Bom, a gente pega. Vou dar um exemplo de uma situação simples, só para o problema de Darcy, em pressão apenas. Você pega aquela equação, essa que está aqui, constrói uma forma fraca no nível do elemento. Então, no primeiro momento, eu apenas multipliquei por Q, integrei por parte, cheguei a essa forma fraca que está aí, local, que obviamente não define um problema. Agora começamos a impor as condições de interface. A primeira é impor que o salto da pressão é nula. Isso é feito, e isso é uma herança dos métodos de Galerkin descontínuo, isso é feito de uma forma muito natural, usando o método de Nitsch, que corresponde à imposição de uma condição de contorno de Nitsch de forma fraca. Então, é como se eu tivesse um problema definido no nível do elemento com condições de Dirichlet imposta fracamente pelo método de Nitsch, que é esse que está aqui, que é uma simetrização. Esse termo aqui, portanto, é consistente, porque na solução exata, P é igual a P chapéu. Então, esse termo aqui é consistente. E esse é um termo de estabilização, que é vital para tornar esses problemas resolvíveis localmente. E no nível do elemento, o que eu teria que impor seriam essas condições que estão aqui, que o salto, né, do fluxo teria que ser zero, estaria imposto por essa equação em cada aresta, na verdade, isso aqui seria em cada aresta, mas como eu agreguei a estabilização aqui, eu também agrego o mesmo termo de estabilização aqui, só que associado à aresta ponderado pelo salto na aresta ponderado pelo multiplicador, pesado pelo multiplicador. Bom, ao fazer isso, eu posso trabalhar com o que seria um problema local, que é este, e um problema global, que é este. Então, na verdade, esse problema pode ser resolvido em que eu calculo pH em função de pH chapéu, substituo aqui e resolvo depois um problema único que envolve exclusivamente os graus de liberdade do multiplicador. Essa é a diferença em relação aos métodos de Galerkin descontínuo, onde não existe um multiplicador e o problema global é único e envolve as variáveis definidas em cada elemento. O grau de liberdade dos elementos e não os das arestas. Bom, isso dá origem ao que se chama de fluxo, tem sido chamado de fluxo numérico. A solução desta equação também poderia ser feita. Eu posso calcular, a partir dessa equação, P chapéu como, em função de P,
Se eu pegar esse P-chapéu e jogar aqui de volta, o que eu obtenho é um método de Galerkin descontínuo. Aí os graus de liberdade serão exclusivamente os dos elementos. Muito bem. Agora eu vou tratar... Isso aqui eu acho que eu já falei, né? Esse fluxo numérico, essa transparência deve estar duplicada. Agora eu vou tratar da formulação do problema acoplado Stokes-Darcy. Não vou dar muitos detalhes, mas basicamente vai ser construída a formulação da mesma maneira que eu apresentei aquele caso simples lá, que é colocar o problema no nível local, impor as condições, fracamente, as condições de interface, e eu obtenho um problema local, que é um sistema, que envolve as variáveis UH, FIH e PH. Está escrito aqui na forma de operadores para ficar mais entendível, né? E um problema global que envolve também UH, PH e FIH, só que esse problema é definido nas arestas, esse nos elementos. Esse problema é resolvível, matricialmente fica mais fácil a gente ver. Então, aquele primeiro problema local é esse sistema matricial que está aqui. E o problema que eu estou chamando de global é este. Eu posso, então, inverter essa matriz, calcular U, substituir aqui e gerar um problema que envolve apenas o multiplicador. Lambda aqui seria o vetor dos graus de liberdade do multiplicador. U grande seria o vetor dos graus de liberdade de UH, FIH e PH. Esse é o sistema global resultante da condensação estática. A palavra condensação estática resulta do conceito inicial lá dos anos 60, que foi introduzido para, basicamente, eliminar graus de liberdade que são restritos ao elemento, como, por exemplo, uma bolha. Grau de liberdade associado a uma bolha pode ser eliminado localmente no nível do elemento. Então, note, esse problema é construído dentro da lógica de elementos finitos, normais, ou seja, eu tenho um problema definido no nível do elemento, eu posso fazer uma corrida sobre todos os elementos, calcular essas matrizes no nível de cada elemento e montar essa matriz global também elemento a elemento. As contribuições delas serão feitas elemento a elemento. Muito bem. Eu vou agora apresentar alguns resultados de uma situação de estudo de convergência bastante simples de uma solução que não tem aquela camada limite que eu me referi lá. A ideia aqui é basicamente mostrar que a gente recupera a estabilidade de aproximações que, se fossem feitas pelo método de Galerkin contínuo, por exemplo, igual ordem para todos os campos, seria instável. Não iria ter a convergência, as taxas de convergência que são mostradas aqui. E principalmente, teria soluções oscilatórias. E mais, se o coeficiente de Poisson, por exemplo, que está aqui, for igual a meio, eu teria uma situação em que aquele lambda vai para infinito e o divergente da solução divide U é idêntico a zero. Esse é o locking, ou em português seria traduzível, eu traduzi como trancamento, quer dizer, a solução torna-se trivial quando você usa aproximações que não satisfaz aquela condição de infissão. Por exemplo, se eu estiver usando Galerkin contínuo com aproximações P1, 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 esse fenômeno vai acontecer quando o coeficiente de Poisson for igual a meio, por exemplo. Bom, por ter usado aquela pressão extra e ter apresentado o problema em três campos, eu passo a ter a possibilidade de convergência com as mesmas taxas ótimas para valores de coeficiente de Poisson 0,3,
0,49, aqui praticamente é 0,5, e, no entanto, tá, não pode ser exatamente 0,5, porque a gente está fazendo uma eliminação no nível local, resolvendo aquele problema local para eliminar o FII em função do multiplicador. Então, eu preciso de um valor do coeficiente de Poisson praticamente 0, mas não praticamente 0,5, mas não 0,5. Observe que aqui eu tenho taxa ótima de convergência para o gradiente, estou utilizando aproximações P1, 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 taxa ótima de convergência para o gradiente de U, taxa ótima de convergência para o gradiente de P. E taxas ótimas para U em L2 e para P em L2. Mesmo para coeficiente de Poisson bem próximo de 0,5. A mesma coisa com o quadrilátero. E observa-se que, igual ordem, Q1, Q1, P1, tem as mesmas, mesmo comportamento, né, para gradiente e para L2. Sandra, você não me chamou, eu ainda tenho tempo. Abimael, agora você está com 34 minutos. Tudo bem, então tá quase no 35. Vou fazer umas observações rápidas. Faltam 5 minutos agora. Falta 5 minutos? Isso. Tá bom. O que vimos aqui sobre os métodos de Galerkin contínuo? Para essa classe de problema, preferível a utilização de aproximações que sejam estáveis, como Taylor-Hood, que atende àquela condição de IF-SUB. Mas aí eu preciso de usar a pressão uma ordem a menos em relação à velocidade. Eu posso ter taxas ótimas de convergência para o gradiente da velocidade, ou da velocidade não, gradiente do deslocamento e para o gradiente da pressão. Só que o gradiente do deslocamento teria taxa K, o da pressão K menos 1, o L2 da pressão de ordem K, e em L2 eu não posso conseguir taxa ótima para o deslocamento. Se eu adotar aproximações de igual ordem para todos os campos, no caso seria na formulação só em dois campos, só deslocamento e pressão, eu teria instabilidade, principalmente no início do processo de consolidação, né? Próximo a T igual a zero. E oscilações espúrias, particularmente para a pressão. Com a utilização dessa estratégia de métodos híbridos estabilizados, estabilizado porque usa aquele termo de penalty, né, que geralmente é da ordem de 1, aquele beta, ou aquele coeficiente de penalty lá é da ordem de um valor beta 0 sobre H. À medida que o H diminui, esse termo vai penalizando e forçando a continuidade da solução, né, na interface dos elementos. Então, se eu uso esse método estabilizado, eu passo a ter uma flexibilidade maior. Posso utilizar o Taylor-Hood, vai continuar sendo estável, mas não é vantajoso. O vantajoso seria utilizar aproximações de mesma ordem, porque eu passaria a ter taxas ótimas de convergência para o deslocamento em L2 também. E, principalmente, mesmo com elementos de baixa ordem, esse, como vimos lá, P1, Q1, que com o método de Galerkin contínuo tende a ter um locking ou trancamento, quando o meio é incompressível, com esta formulação, há uma rearrumação no balanço dos graus de liberdade do campo U
H versus pH. Por quê? Porque o H é descontínuo agora. Eu tenho muito mais grau de liberdade numa aproximação em espaço de funções quebrado do que num espaço de funções contínuo. Então, aí há chances, e se demonstra, né, aquela condição de IF-SUP mesmo para aproximações de baixa ordem e igual ordem para velocidade e pressão. Bom, um pouco de história aqui sobre os métodos híbridos está nessas referências. Né? Esses primeiros trabalhos, como eu disse, foram de 64, 64, 65, os trabalhos principalmente muito, muito importantes, pioneiro de Pia, Tong e de Frege, de Vobeck, que desenvolveram formulações de elementos finitos híbridos. Eles tinham uma grande dificuldade na época porque não havia essa estratégia de estabilização. Então, os problemas eram difíceis de ser resolvidos. Os problemas não eram fáceis de ser resolvidos da forma como foi formulado. É interessante notar aqui também que, em 77, Javier e Tomás desenvolveram uma formulação híbrida primal para aquele problema lá de Poisson, aquele da CIR. Só que eles escolheram como multiplicador não o traço de P, mas o fluxo. Então, se eu escolho, quando eu faço aquela integração por partes, aparece um termo de fronteira. Um é o fluxo multiplicado por V. Para poder usar o multiplicador associado ao traço da variável primitiva, eu tive que usar o método de Nitsch, a simetrização e a estabilização. Eles escolheram imediatamente o multiplicador como sendo o fluxo. Isso significa que o papel desse multiplicador dele seria impor a continuidade da variável primitiva. Ora, se eu imponho a continuidade da variável primitiva, eu recaio no método de Galerkin contínuo. Então, e é interessante observar assim, o que eu costumo chamar de um papel, vamos dizer assim, altruísta do multiplicador. Se ele impõe essa condição de continuidade, você vai gerar um método estável para a variável primitiva. Mas o próprio multiplicador não será estável, não terá estabilidade. Para ter estabilidade, você vai precisar gerar aproximar o multiplicador com uma ordem a menos em relação à variável primitiva. E aí você gera um método não conforme, um método como se fosse um método de Galerkin não conforme. Então, é interessante essa observação de que ele, por exemplo, não desenvolveram uma formulação híbrida para o próprio método misto que eles desenvolveram, que foi feita só depois, aqui acho que foi por Bresi, esse trabalho aqui. Não está aqui. É Douglas. Não, é esse. É de 84. Esse aqui é para elasticidade. É de 83. Não está citado, pode ser que esteja adiante. Mas é importante também associar esses métodos a uma figura que é muito popular aqui no Brasil, que teve um papel muito importante na própria criação do LNCC, que foi Jim Douglas. Você observa que os alunos do Jim Douglas, particularmente aqui, você tem citados aqui Arnold, um aluno extraordinário, né, do Douglas, que deu com Ewing, que também já morreu, a própria Mary Wheeler. Né. Aqui no Brasil, ele teve uma interação muito importante com o PJ, lá da PUC, Pai Leme. E o Wang, também está atualmente desenvolvendo o que ele chama de weak Galerkin, que é uma ideia interessante. E semelhante ao método híbrido, mas de natureza diferente. Ele gera representações ou aproximações para os operadores diretamente, através de graus de liberdade no interior do elemento e na fronteira.
uma ideia muito parecida com a do HHO, o HHO, do High Order Hybrid Method. Bom, e finalmente... Ah, esse era o artigo que eu queria me referir. De 85, Mixed Non-Conform Finite Element Method, Implementation Post-Processing Error Estimate, de Douglas, Arnold e Breze, onde ele justamente faz o que seria a hibridização da formulação mista de Javier-Thomas e outras também, né? E mostra que a hibridização tem um papel importante, não apenas como uma estratégia de resolução, mas também do ponto de vista de gerar aproximações com propriedades de superconvergência, etc. Bom, e o Arnold, que também herdou do Douglas, o método de Galerkin discontínuo, que o Douglas foi um dos pioneiros no desenvolvimento desses métodos de penalização interior, que deu origem ao que é hoje o DGS. E o Cockburn, que também foi aluno do Douglas. Bom, eu vou ficar por aqui. Se tiver alguma pergunta, estou à disposição. Muito obrigada, Primael. Excelente palestra, muito bom mesmo. A gente aqui perguntei que os colegas que quiserem falar no chat podem escrever ou então levantar a mão. Juan deve abrir aí a microfone, né, Juan? Para quem quiser fazer pergunta. Está aberto o microfone, está aberto o microfone. Alguma pergunta? Fazer uma pergunta curiosa? Sim. Pode? É uma pergunta mais para um engenheiro do que para um matemático aí. Primeiro, eu tenho uma curiosidade seguinte. Você citou um exemplo de João Pessoa, né, lá na Paraíba, que tem aqui para o Maceió. Maceió. Isso. A minha pergunta é o seguinte: nesses pré-sal da vida que está a 7 mil metros de profundidade, as pessoas estão. Hoje a gente sabe que mais de 50% do petróleo é extraído do pré-sal. A gente não poderia ter um problema similar? E aí, isso no fundo do mar, a essa profundidade, poderia causar um grande dano, por exemplo, uma espécie de tsunami na vida? Bom, eu não arrisco a dizer muito sobre isso. Talvez eles não consigam. Não vão conseguir, é a impressão que eu tenho. Mas pode ocorrer vazamentos, né? Vazamento de óleo, né? E poluir o mar, o gases. É curioso, né? essa sana, né, nossa. Hoje se fala muito, por exemplo, em sequestro de carbono, né? Esses impactos climáticos, etc. E, no entanto, quando a gente retira o óleo, né, ou o gás, está justamente fazendo uma operação inversa. Inversa, o carbono está lá, quieto, lá dentro do mar, e a gente vai lá e traz ele para a atmosfera. O tipo de rocha é muito parecida ao que consta, ou quem pode falar muito melhor sobre isso é o Márcio Muralho, as rochas do calcárias. Então, lá no interior tem dolinas, mas essas dolinas vão estar sempre preenchidas por água. Então, eu acredito que vai ser difícil ocorrer essas, mas pode ocorrer certamente, essas rupturas, né, da rocha, mas pode haver, sim, vazamentos. Né? Quer dizer, o óleo ou o gás está lá sequestrado, você começa a produzir, há mudanças condições de estabilidade da rocha e pode haver rupturas e vazamentos. Não acredito que seja uma coisa tão crítica como ocorreu lá no caso de Maceió, porque foi uma área limitada onde foi aberta uma quantidade enorme de poços e esses poços, ao retirar água, né, e esses compostos lá de dentro, produziu uma rearrumação, né, em termos de estabilidade da rocha e produziu rupturas e até um terremoto.
Um exemplo que ocorreu lá no interior da Bahia, cidade de Lapão, é bem interessante também. Em 1900, descobriram uma caverna lá que tinha água, e era uma região seca, semiárido. Formou-se uma povoação em volta desse lugar e uma cidade, que hoje chama Lapão, que é o nome do acidente lá, da gruta, né? Chamar assim. E que tinha água, atraiu todo mundo para lá. E aí, em volta dessa cidade, há muita irrigação e abriram muitos poços para irrigação, extração de água. Acontece com frequência não tão grave como lá em Maceió, de solapar, né, certas regiões, em outros, como se surgissem outros lapões, né, em outro lugar. Tanto que teve um ano lá que proibiram o carnaval, porque não podia pular, senão poderia produzir algum dano na rocha, né, ou no solo. Então, agora, mais grave é o fraturamento. O fraturamento hidráulico é que me parece muito mais grave. Esse é mais comum nos Estados Unidos. Aqui no Brasil, acho que houve um desaquecimento desse projeto, né? Na Europa não é possível fazer isso, acho que a lei não permite lá. Obrigado, Abimael, obrigado pela legislação. Ok. Temos mais alguma pergunta? Aqui no chat, várias pessoas aí parabenizando a Abimael pela apresentação, né? Dizendo bastante clara e muito boa o pessoal do chat. Não tenho aqui não tem nenhuma pergunta. Abimael, a gente está aqui no tempo, talvez um minutinho mais, se você quisesse falar alguma coisa sobre a parte de análise numérica. Sim, Dani, quer fazer uma pergunta. Você pode fazer uma pergunta, seu microfone está aberto. Tá. Consegui abrir. Sim. Oi, professor, tudo bom? E aí, como é que tá? Oi, Cristiane! Que felicidade vê-lo. Nem que seja assim, né? É muito bom, Vila. Professor, vocês já começaram a considerar descontinuidade ou o termo de permeabilidade com anisotrópico? Ou todos esses testes que foram propostos ainda são para termo de permeabilidade igual a tensor de identidade? Tá. Essa parte não é uma limitação. Quer dizer, considerar tensores heterogêneos e anisotrópicos e tal não seria um grande problema. Já a ruptura ou a vazios, né? Aí remete a outro tipo de modelo. O Yuri, por exemplo, estudou o escoamento acoplado Stokes-Darcy, que é quando você tem um escoamento livre, né? Aí está mais olhando do ponto de vista de escoamento, né? E não do ponto de vista de estabilidade da rocha, que é a geomecânica. Quem tem trabalhado mesmo com isso é o Márcio, o Maicon. São problemas bastante interessantes. Inclusive, interessa também às empresas de petróleo levar em conta a deformação da rocha, porque afeta o escoamento. Eles olham esse lado também. Mas nós não fizemos isso ainda, não. Até agora, o passo seguinte, que daqui a pouco vai ser apresentado pelo Ismael, é a análise numérica completa desses métodos para tempos quaisquer, não apenas esse primeiro passo que eu me referi aqui. E isso vai ser apresentado, é a tese de doutorado dele, ele vai dar um seminário daqui a pouco sobre isso. Outro estudo que eu estou trabalhando com outro aluno, que é o Natanael, juntamente com o Márcio, pode andar nessa direção de levar em conta descontinuidades, mas ainda não chegamos nesse ponto.
porque lá o que nós estamos tratando é do modelo de Brinkman, como a possibilidade de resolver essa interação entre escoamento livre e escoamento de meio poroso através do modelo de Brinkman. Já tem alguns resultados, ele deve fazer exame de qualificação breve também. Mas essa parte é o Márcio que lidera, né? Essa parte de fazer o que ele chama de um estudo multiescala ou gerar propriedades, né, em uma escala macro para fenômenos que não são resolvíveis, porque você teria que ter um refinamento inviável, né, do ponto de vista numérico. Aí se busca um meio que tem várias fraturas. Como fica o escoamento? Você pode lidar, isso do ponto de vista prático, é inviável sair discretizando aquilo como sendo um escoamento Stokes-Darcy. Não é razoável. Você pode lidar com essas médias ou esses processos de gerar propriedades macroscópicas que descrevem globalmente o fenômeno sem os detalhes locais. Ok. Obrigada. Obrigado. Mais alguma dúvida? Não, vamos deixar por aqui. Acho que está ótimo. Nós temos aí a outra convidada, né? E agradecer você, Mel, por essa aula aí de análise numérica para nós, né? Nesse tema aí tão interessante que você já vem trazendo de forma tão elegante há muitos anos. E parabéns. E muitos anos de vida ainda mais na análise numérica. Muito obrigada. Obrigado, muito obrigado a todos pela atenção. E estou à disposição. Quero continuar ativo. Parabéns, Abimael. Obrigado. Obrigado pela apresentação. Tá certo. Como é que eu faço para fechar isso aqui, Sandra? Eu tenho que tirar.